mais de 6 quilômetros. Hã? 6 quilômetros por litro. Mas então, agora vem aqui. Até na gasolina vocês têm que economizar, meu Deus do céu. Não, não vão lá dormir lá, não, gente. A gente já tá vendo uma casa aqui em Rincão. Então, já... vai com jeito, que você acaba arrumando. É. É que você não viu ali tem uma casinha boa, mas tá com 2 anos do Teixeira ali, ó. É. Ela do lado de cima. Foi eu que fiz aquela casa. Ninguém aluga porque o preço é um exagero, mas também você não sabe quanto que é. Quanto que vale um aluguel numa casinha boa aí? Aqui em Rincão? É. O pessoal tá pedindo em torno de R$1.000. R$1.000. R$800. Uma casa boa. Ah, não, eu falo uma casa que tem um dormitório, né? Um dormitório pra vocês tá bom por enquanto. Que até lá depois vocês vão dar um jeito na vida. Ela quer fazer 2 filhos. Hã? Ela quer fazer 2 filhos. Ela quer fazer 2 filhos. Com isso. Ah, vou saber o que você tá falando. Ainda bem que ele não entendeu, mano. Oh, velho. O amor dele, cara, é muito grande. Você. Tchau, vó. Vocês, tchau. Vocês, veja, pensa bem. Vocês vão dormir aí? Vamos. Então, vou dormir aí. Mas não vai ir parar agora, não. Você me dói no coração. Agora você já pensou? Eu dispensar uma cama dessa daqui? Pelo amor de Deus. Agora você está dormindo em 2 aí? Não, não dá certo. Tadinho. É agora, muito amor pelo sim, netinho, né? Eu durmo aqui, eu durmo aí, pelo amor de Deus, gente do céu. Eu durmo tranquilo. Hein, vó? Acho que eu durmo melhor aqui. Vocês dois é um amor por esse neto, hein? Hã? A cama é melhor. Não é pra você, não, é pra todos. A cama é melhor. Se eu pudesse, é pro senhor. Se eu pudesse, eu dava um terreno pra cada um. Você nem quer saber como é. Ah, mas quando o vô deu pros filhos, você falou que tava errado, que não deveria dar o peixe, deveria dar a vara? É, mas ele já deu, né, agora. Ah, é. Entendi. Olha bem, pensa bem. Que... de tudo quanto é lado que você puder guardar o dinheiro, guarda. Tá bom, vó. Guarda. Não gasta dinheiro à toa, não. Não.